Francisco, bem-vindo à Rádio Olhos d'Água. É um prazer conhecê-la. Eu gostaria que você iniciasse essa nossa conversa se apresentando para os nossos ouvintes. Quem é a Valesca? Bom, eu sou a Valesca Zanello, sou professora do Departamento de Psicologia Clínica da Universidade de Brasília e sou formada em Psicologia e Filosofia. Trabalho com o tema saúde mental e gênero há 15 anos. Pesquiso essa área. Legal. E Valesca, para começar a nossa conversa, explica para a gente que diabos é essa história da prateleira do amor. Então, essa é uma metáfora que eu criei dentro de um livro que eu lancei em 2018, que foi fruto do meu pós-doutorado, de 13 anos de pesquisa, pensando a forma do tornar-se homem, tornar-se mulher na nossa cultura no Brasil de hoje, e que tem âncora ou raízes profundamente históricas. Então, a prateleira do amor tem a ver com a forma de amar que as mulheres aprendem na nossa cultura e que é profundamente desempoderadora. O que significa que a gente se subjetiva na prateleira do amor? É igual a prateleira de mercado, onde a gente tem lugares diferentes e o objetivo é ser escolhida por um homem. Essa prateleira, ela é mediada por um ideal estético que se constituiu, se configurou no nosso país do começo do século passado para cá. Esse ideal é branco, louro, magro e jovem. Então, assim, nós mulheres ocupamos espaços distintos e não só isso. Também é interpelado tipos de afeto, de preterimento afetivo nos homens brancos e negros, principalmente em relação a mulheres que estão no lugar ruim. Quem é que está no pior lugar da prateleira? Mulheres negras, principalmente, mulheres gordas, mulheres velhas, mulheres com deficiência, mulheres indígenas. Geralmente, essas mulheres que estão no pior lugar da prateleira, elas são vistas só sob a ótica da objetificação sexual. Então, elas são vistas como mulheres para serem, em aspas, comidas sexualmente, mas que não são dignas de receber afeto, de serem assumidas para a família, de terem uma relação com continuidade, vamos colocar assim. Só que essa prateleira, ela é ruim para todas nós. Porque, enfim, se a gente tiver sorte e viver muito, a gente vai envelhecer, você pode engordar. No fundo, a prateleira, ela é boa para os homens. A prateleira é uma metáfora estrutural, do machismo estrutural da nossa sociedade. Porque essa prateleira elege os homens como avaliadores físicos e moral das mulheres. Então, mesmo o cara, sei lá, barrigudo do planeta, se sente no direito de avaliar uma mulher que ela tá gorda. Ou, e não só isso, moralmente também. Às vezes o cara é um canalha, um cara galinha, mas que julga moralmente uma mulher como, por exemplo, uma piranha. Então, a gente tem que falar desse lugar privilegiado dos homens dentro dessa distribuição de uma economia afetiva. Homem no Brasil só fica sozinho se ele quiser. Então, esse é um ponto muito importante. Os homens lucram com essa forma de amar que as mulheres aprendem. A gente terceiriza a nossa autoestima. Isso quer dizer o seguinte, você pode ser a mulher mais bem-sucedida do mundo, profissionalmente, ter dinheiro, mas se você for sozinha, você vai ser vista como uma mulher fracassada. Deve ter algum problema para ter investido tanto na vida profissional. Ou seja, uma mulher solteira, ela é vista sempre como uma mulher preterida. Uma mulher que ninguém quis. A gente não vê uma mulher solteira como tendo protagonismo. E isso é comum entre as próprias mulheres. A primeira pergunta que geralmente a gente se faz quando a gente fica muito tempo sem ver as amigas é: e aí? Tá namorando? Casou, né? A última vez que eu vi essa mulher, ela estava solteira. E que eu informo que a coisa mais importante na vida de uma mulher é ser um homem. E o que eu acho mais importante, Djalma, é que isso é configurado por vários produtos da cultura, que a gente chama de tecnologia de gênero. Então, isso está nos filmes, está nas músicas sertanejas, está nas brincadeiras, está na novela. Ou seja, da mesma maneira que a gente aprende certos comportamentos, certas performances, a gente também aprende a sentir de uma determinada forma. Então, as tecnologias de gênero, os produtos culturais têm um papel fundamental nessa pedagogia afetiva sobre o amar em mulheres. Isso nos coloca numa posição em relação aos homens bastante assimétrica. Essa é uma frase do meu livro que eu gosto muito, que diz o seguinte: na nossa cultura, os homens aprendem a amar muitas coisas e as mulheres aprendem a amar os homens. Não pode dar certo, né? Relações heterossexuais são bastante assimétricas. E me diz uma coisa, Valesca, a prateleira do amor, ela também não existe uma concepção para o homem? Quer dizer, esse modelo que criaram para as mulheres, não existe também uma prateleira que define o homem sobre um certo aspecto para ele também ser escolhido por uma mulher? Não. O amor não é identitário para os homens. Eu já vi homens que sofreram por amar alguém que não correspondia, por tomarem um toco. Isso é humano, né? Você ser rejeitado. Mas eu nunca atendi um homem que sofria por não amar.
Compensação, nunca atendi uma mulher que o tema central não fosse amoroso. Então, mesmo quando ela está solteira, ela tem grana para viajar, para curtir a vida, ela diz assim, nossa, tem 2 anos que ninguém se interessa por mim. Veja, não é que ela se interessou por alguém que não se interessa por ela. É que ser escolhida é o que vai dar o valor de mulheridade dela. A gente terceiriza a nossa autoestima. Eu só sou capaz de me amar e de me achar desejável se eu sou capaz de provocar o desejo no homem. Então, esse é um ponto muito importante. E isso é que empodera os perebados, entendeu? As mulheres se encantam pelo encantamento que elas provocam. O nosso botãozinho de vulnerabilidade é o ser escolhido. E aí, em 23 anos de clínica, uma das coisas que mais me surpreende é isso. É como um perebado, e aí eu digo perebado, pode ser físico, existencial, de caráter, o Bruno, feminicida, qualquer defeito, qualquer espera, tá? O cara pobre, por exemplo. Um homem pobre. Olha, pobre não vai ser uma barreira para ficar sozinho. A gente está pesquisando agora moradores de rua, moradoras de rua. Tem uma mulher que foi morar na rua que se apaixonou por um morador de rua. Sabe quando que eu vi um homem morar na rua que se apaixonou por uma moradora de rua, Djalma? Nunca. Sabe o que acontece? Sabe o que acontece quando um homem... Que assim, como eu falei, isso nos coloca numa relação assimétrica. A gente dá 100 e recebe 10. Quem de nós recebe 15, a gente acha que tirou a sorte grande. Então, os homens, o que alimenta efetivamente os homens é o dispositivo amoroso e materno, que a gente ainda não falou, das mulheres. Então, assim, os homens, quando são interpelados a dar um pouquinho mais, eles pulam fora. Existem várias estatísticas que mostram, por exemplo, mulheres que têm câncer de mama, em geral os parceiros abandonam. Mulheres que tiveram filhos com zika vírus ou com alguma deficiência grave, os homens abandonam. Então, assim, mulheres que cometem algum crime, você vai aqui na Papuda, que é o presídio masculino, no dia da visita é fila de mulher, mãe, mesmo quando a mulher não conhece, para ter visita íntima. Agora, você vai no presídio feminino, não tem uma criatura. Primeiro que abandona são os parceiros. Então, é uma pedagogia do amar para os homens estão muito acostumados a receber e a ter que dar muito pouco. Tem a ver com outra coisa na cultura, que também é uma construção que a gente tem estudado no meu grupo de pesquisa, é que existe uma desresponsabilização dos homens em relação aos próprios atos e aos sentimentos. Então, ciúmes, a violência, várias coisas assim, que sempre acaba recaindo sobre a mulher, entendeu? Então, assim, o cara tá com ciúmes. Não, mas é porque ela tá usando vestido. Ou ele estourou, mas é porque ela... Então, as próprias mulheres e a cultura ensina, tem pedagogias afetivas sobre isso, e responsabilizam por coisas que não dizem respeito a elas. Mas é profundamente eficaz, tá? Valesca, e onde é que começa essa formação? Quer dizer, onde é que a gente encontra o início dessa formulação para essa caixinha que define a mulher desse jeito ou o homem desse jeito? Onde é que isso começa? Ó, toda pergunta de início não tem resposta. E assim, tem gente aí, na verdade, a própria Judith Butler, que é uma feminista, é filósofa e tal, ela vai dizer, a construção do passado é uma projeção das categorias do presente para justificar o próprio presente. Então, o que eu posso dizer que essa forma de entender como essencialmente diferentes homens e mulheres, isso data do século XVIII. Então, até o século XVIII no Ocidente, a diferença entre homens e mulheres era muito mais de grau do que diferenças essenciais baseadas numa biologia. Isso ocorre no século XVIII, é muito recente. Então, o tipo de binarismo que a gente tem, a forma como se tenta essencializar comportamentos e sentimentos de homens e mulheres, data principalmente da consolidação do capitalismo. Isso é muito importante. O capitalismo precisa do sexismo, do racismo, do classismo e do especismo, que é a relação de exploração e instrumentalização da vida animal para sobreviver. Tá? Então, isso é fundamental. A gente não pode separar configuração de comportamento e configuração de emoções do plano histórico e contextual. A cultura é fundamental. Então, a gente não encontra esse tipo de... esse tipo de problema, por exemplo, com os índios. Lá você tem uma relação diferenciada neles. Totalmente. E depende de que índios. A gente tem mais de 300 etnias no Brasil que são culturas, povos muito distintos. Não dá nem para falar de índio, porque índio homogeneiza. Então a gente vai ter vários povos originários com culturas muito distintas, com economias amorosas, afetivas, libidinais muito diferentes também. Então, para dar um exemplo sobre o dispositivo materno, no século XVII, na Europa, era muito comum mulheres procriarem, parirem um filho para uma ama de leite. Isso não era um problema de consciência, de nada. A maioria das pessoas morria e voltava para a família com 4 anos já fazendo cocô no filho. Tá? A gente tem etnia
vamos colocar aqui no Brasil, em que quem procria, quem é pare, é a mulher, mas quem cuida é o coletivo. Também foi trabalho do capitalismo uma sobrecarga de tarefas e responsabilidades sobre as mulheres paridoras, sobre as mães. E isso tem se tornado da ordem do assim, da crueldade. Não é à toa que tem aumentado o número de mulheres com depressão pós-parto, as mães estão muito cansadas. Por quê? Quantas mães cuidam muito, os homens estão desresponsabilizados do cuidado. Os homens cuidam muito pouco e muito mal na nossa cultura. Isso em países, por exemplo, do bloco comunista ou socialista, você tem exemplos diferenciados também com relação à mulher e o seu papel na sociedade? Olha, não sei te dizer, até porque o comunismo, no fundo, ele nunca existiu, né, Djalma? E que era o comunismo? Então vamos pegar um exemplo que não seja o comunismo, mas vamos pegar Cuba, por exemplo. É porque isso, o comunismo, dentro do que o Marx falava, era para ser a etapa final de um país muito desenvolvido no capitalismo. A Rússia não era, nem Cuba. Nem a Soviética não era, nem Cuba. Então tá. Então se eu perguntar de outra maneira, em um outro campo político que não seja capitalista, que existe hoje no planeta, algo diferenciado, existe uma maneira também diferenciada de lidar com a mulher e com a sua relação social? Eu acho que países que têm uma coisa mais socialista, uma coisa mais de esquerda, né, e que pensa, por exemplo, na questão do trabalho das desigualdades, então, geralmente países que colocaram isso como política pública, ou seja, combateram o sexismo, a gente vê bastante diferença. Eu, ano passado, eu morei 6 meses no Canadá e fiquei impressionada. Eu viajo muito, já não só da Europa, mas né, da América do Norte, da África, da Ásia, do continente africano. É muito diferente. É muito diferente, assim, tanto a divisão das tarefas, quanto também, vamos colocar assim, as formas de se relacionar. Porém, a gente tem que lembrar o seguinte, no Ocidente, a gente tem uma indústria midiática que é globalizada. Então, assim, quando a gente pega, por exemplo, quais são os filmes que fazem sucesso? Tirando aí, tá lá com Bollywood, mas que também é um nicho, mas o que realmente tem circulação é Hollywood. E Hollywood tem uma influência direta nesses processos de subjetivação. Por exemplo, na construção do dispositivo amoroso das mulheres, essa romantização, essa ideia de que a coisa essencial na vida de uma mulher é ter e manter um homem, e que para isso a gente deve aprender a calar a boca e aguentar o que for, entendeu? Isso aparece em vários filmes. Então a gente tem que parar também de pensar só no país e pensar nesse capitalismo que é globalizado, né? Perfeito. Tem que sair disso hoje. E no caso do Brasil, Vanessa, houve momentos distintos onde isso pode ter uma forma mais acentuada ou menos acentuada? Quer dizer, nesses últimos governos que a gente teve, houve alguma movimentação política que desse à mulher uma capacidade de obter mais espaço? Não, sem dúvida, eu acho que nos últimos governos do PT, eu acho que o Lula, quando ele alçou a Secretaria de Políticas para as Mulheres, ao plano de um, tendo estatuto, né, do Ministério, eu acho que isso fez muita diferença. Nessa época eu era representante pela sociedade civil do Conselho Federal de Psicologia e várias políticas foram criadas, inclusive a Lei Maria da Penha. Né? O Brasil é um país podre, né, gente? É profundamente violento. A gente é quase primeiro lugar em qualquer forma de violência. Que a história do Brasil é profundamente violenta. Qual que é a história de colonização do nosso país? É uma história de estupro. De estupro de mulheres indígenas e mulheres negras. Mulheres brancas chegaram muito tempo depois. Então, assim, o Brasil é muito violento, né? Um país marcado por uma mentalidade, não é só marcado pela escravidão, mas por uma mentalidade escravista. A gente tem uma mentalidade escravocrata até hoje, né? Onde a ideia de se diferenciar de quem está abaixo é fundamental em termos identitários. Então, assim, a gente tem coisas profundamente adoecidas e que a gente não passou ali. Nessa questão, tanto da política para as mulheres quanto a política racial, eu acho que foi um passo importante, inclusive de avanços, para essas minorias em termos de direitos, mas que são a maioria da população, então o Brasil, para ser democrático, tem que ser antirracista e tem que ser antissexista, né? Porque nós somos maioria, mulheres e negros. Então, não é à toa que a gente está vivendo agora um momento, um backlash, tipo, o pouco que a gente andou, incomodou tanto que a gente tem nesse governo atual políticas contrárias às mulheres, aos negros, aos LGBTs, aos indígenas. A gente vê como o Brasil precisa. Como se acostumaram mal alguns pequenos grupos que estão aí no poder há muito tempo, né? Uma pequena elite. Valesca, qual seria,
quais seriam os pontos que a gente poderia falar para uma mulher que está nos ouvindo agora na entrevista, que ela pudesse perceber aonde está esse problema da prateleira? Quer dizer, o que está sendo colocado para ela, ela poder olhar e ser crítica com ela mesma? O que você falaria para essa mulher? Olha, eu acho que a primeira coisa é importante você se conhecer. Então, assim, em vários vídeos que a gente tem feito lá no canal, está disponível, gratuito, meu canal no YouTube, tem um vídeo só sobre positivo amoroso. Assista e vá se pensando, porque o que eu recebo das mulheres é, nossa, caiu muita ficha. Monte grupo com as amigas, assistam juntas, conversem, troquem experiências. Eu acredito muito na força dos grupos. A gente tem que politizar o sofrimento. Politizar o sofrimento não é fazer ativismo, pode até fazer depois. É perceber que muitos dos sofrimentos que a gente passa não tem a ver com a sua biografia específica, despsicologizar um pouco, sabe? É perceber que tem a ver com violências estruturais. Isso serve tanto para o sexismo quanto para o racismo, tá? Em termos de efetividade, eu acredito que é bem melhor do que trabalhar isso sozinha. Entendi. E com relação aos homens, quer dizer, qual seria o recado que você poderia dar para eles começarem também a ter a percepção do problema que está com eles? Quer dizer, o que eles fazem que está causando também todo esse problema? Não, para os homens, eu acho que é fundamental que vocês participem na desconstrução do sexismo. Vocês são essenciais, mas não no palanque. Porque isso também tem a ver com uma pedagogia afetiva. Homem adora ser centro das atenções. Não, a gente precisa de vocês no fronte de guerra. E aonde que é o fronte de guerra? É naquilo que o Daniel Velzerlan, que é uma metáfora, chama de casa dos homens. E tem a ver com a broderagem. Então, assim, né, minha dica para vocês. Você é ótimo pai, separado, paga a pensão, mas está lá sempre em dia e tal. Mas você sai sexta-feira para tomar aquela cervejinha com seu colega, que é um canalha, que não assumiu o filho, não ajuda em nada. E você nunca falou para ele que ele é um canalha, por isso você está sendo cúmplice. Quando você está num grupo do WhatsApp e recebe aqueles posts com imagens de mulheres nuas, muitas vezes menores, mulheres embriagadas, uma mulher embriagada não pode dar consentimento. Mesmo que você ache aquilo ridículo, mas você se mantém calado, você nunca falou, gente, que coisa mais ridícula, podre, violenta. Você está sendo cúmplice. Então, quebrem a cumplicidade na broderagem. Eu sei que é um desafio enorme, mas se vocês não fizerem isso, a gente não vai conseguir extirpar o cancro desde dentro. E esse núcleo da casa dos homens é essencial na reprodução do sexismo e das violências. Então, vocês têm um papel fundamental e substituível. E nós, mulheres, não temos acesso à casa dos homens. E essa casa se reproduz no bar, no futebol, aonde tem um grupo de homens, grupo de WhatsApp. Entendi. É um bom exemplo também que eu vi recentemente até na internet. Se você chega numa mesa de bar, tem 9 nazistas sentados batendo papo e bebendo, e você senta na mesa também e bate papo e bebe junto com eles, então passa a ter 10 nazistas na mesa. Né? Com certeza, exatamente. E me diz uma coisa, Vanessa, eu vou até te pedir depois os teus links para a gente poder colocar também na rádio para as pessoas chegarem nas tuas páginas, né? Mas eu sei que também você está com pressa, então até para a gente começar a encerrar nossa entrevista, eu queria pedir para você, nesses últimos minutos, pudesse falar algo para as nossas mulheres aqui de Olhos d'Água. O que você acha que poderia dar de recado para elas nesse momento? Olha, o que eu diria é o seguinte, pare para pensar na sua história de vida, né? Em situações que se repetem, o quanto que é comum, e aí eu estou dizendo como clínica mesmo, as mulheres terem como centro da vida o amor. Isso não quer dizer ser contrário ao amor. Uma coisa é eu encontrar um homem, ter uma vida legal, e falar, vou me casar com essa pessoa, morar junto. Outra coisa é falar, gente, tem 2 anos que eu estou sozinha, preciso arrumar um namorado. Isso é dispositivo amoroso. Ou, nossa, eu vou me separar para ficar sozinha? Vai se separar para ficar com você. Muito melhor estar sozinha do que com perebado. Então, prestem atenção o quanto o dispositivo amoroso nos faz nos colocarmos em situações, às vezes, muito ruins. E é possível a gente ter outras vidas possíveis. Então, assim, convido vocês a assistirem o vídeo lá sobre o dispositivo amoroso especificamente. Façam grupos, como eu falei, com outras mulheres. Leiam, tem um livro que eu escrevi sobre isso. Está numa linguagem super acessível. Vocês vão ver que tem até o perebado. Fiz questão de não tirar essa palavra. Ela ficou querendo mexer, eu falei, não, deixa o perebado. E, principalmente, né? Comecem a descolonizar os próprios afetos. Eu acho que isso faz muita diferença na vida.
é difícil, é demorado, não é simplesmente ter consciência e mudar. É um trabalho contínuo. Mas, ó, acreditem, viu? Vale muito a pena. Legal. Muito obrigado, Valesca. Um grande beijo pela sua participação. Obrigada, aqui na Rádio Olhos d'Água. Um forte abraço para você. Até logo. Tchau, tchau. Beijo.